A gente infantil, amiga. Deixa mais pra frente. Vídeo íntimo de primeira-dama no Maranhão vaza. E alvoroça meio mundo, inclusive o Não. Amadeu. Aí Ela eu fico. explica: costumo mandar vários nudes para o meu marido. Queima! Ari. Não, não se defenda, não, que você mesmo disse que estava encafifado. Eu Não se tô. defenda, Não, eu estou. não se defenda, Ele se você não tem encafifou. Não, alternativa. Porque o encafifou. vídeo era tão Não, curto. não. Não. Encafifado eu estou. Ele E ficou encafifado. alvoroçado. Porque o Alvoroçada, eu não vídeo. sei o que é isso. Porque o vídeo. A Poliana, o encafifado dele. Porque o vídeo era tão curto. Meu Deus. Vai lá, vai, Marco. Vai, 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 Não, o caso aconteceu no município de Arari, no interior do Maranhão. A primeira-dama da cidade, a Ingrid Andrade, ela que também é digital influencer, tem mais de 300 mil seguidores nas redes sociais, é casada com o prefeito Rui Fernandes, do PTB. Olha aí. Ela Ah, um casal bonito, Ari. Isso, Sim, ela sobretudo, né? Não, rapaz. Ela é muito bonita, E ele de não é fato. bonitão, não. Rapaz, ele pode ser boa pessoa, né? Bom caráter, não Vai lá, duvido. vai lá. Então, ela publicou no seu Instagram, que tem mais de 300 mil seguidores, por engano, um vídeo seminua na banheira, Oh. ali com poses sensuais. Não. E após postar esse vídeo, ela foi nas redes sociais e se explicou. Explicou o que aconteceu, Tem a pediu explicação desculpa dela aí, não à tem? população. Vamos mostrar, doutora, como é o nome dela? Ingrid Andrade. Doutora Ingrid explicou, Farol. Ora, mas. Eu realmente costumo mandar vários nudes para o meu marido, ainda mais quando ele não está em casa, ele está no interior, ele me pede, eu mando. Eu sou casada e tenho duas filhas com ele. E eu acho isso super normal. O que eu não acho normal é postar um vídeo desse sem querer, né? Que eu não tenho um problema com foto de biquíni, não tenho um problema de dançar, de me expor aqui no meu Instagram. Quem me acompanha sabe que eu sou essa pessoa, que eu não me escondo por trás das câmeras, que eu não crio um personagem para fingir ser o que eu não sou. Tá explicado. Pra mim, tá explicado. E ela é uma poeta. Ela disse o seguinte, abre aspas. Achei que ia apimentar a relação, mas apimentei todo o Maranhão. É uma poeta, né? A cara da Nani. Eu vou passar por Anis. Comentário do Anis. Pô, não, Anis. Eu passo pra Poliana. Tá, eu vou fazer um comentário sério, apesar das brincadeiras, mas assim, acontece. Às vezes o Eita! vídeo fala. Fábio, não! Não peça É isso! um comentário sério, Ari. Tô Sim, falando, vamos lá. acontece. Às vezes um vídeo vaza, você posta sem querer, você vai colocar vai pensa que tá mandando para alguém, mas acaba publicando na rede social. Agora, o problema está no uso político de situações assim, envolvendo mulheres, né? Então, assim, a gente precisa analisar de fato o que foi que aconteceu, a gente precisa Mas deixar bem claro. explicou. Sim, Ela não né? foi atacada, então a oposição não fez, né? Né? Por enquanto, pelo Então, menos, né? assim, acho que só não se pode fazer uso político de uma situação como essa por conta da exposição do corpo da mulher que me parece não foi proposital. Que me Não, parece, ela né? disse, ela Sim. disse que mandei Ela pro meu disse que marido. não Pois foi. é, ela tava Agora ela mandando, errou ali ela no, na hora do. na hora de Se apertar o botão. embananou. É, agora eu soube que o marido dela ganhou votos. Até. Atenção. Ficou desconcentrado, né? Atenção, atenção. Difícil, hein? A gente poderia ter mostrado foto de crianças, era melhor. Atenção para a notícia. Mulher leva choque fatal ao encontrar poste caído, tocar em fiação ao sair do carro para registrar imagens. Essa é uma notícia desse ano. E como essa história, outras 350 pessoas perderam a vida em acidentes com energia elétrica em 2023 no Brasil. São pais, mães.